E aí, galera, Istanbul Management na área. Esse prato aqui é um prato desenvolvido pelo Alexandre Apozan, que é um China 15 e um Splash 11, é um steak. Ele desenvolveu esse prato exclusivamente por ele. Eu vou tirar um som aqui para vocês. É um efeito misturado muito bacana, que eu particularmente gosto muito. Eu vou tirar um som aqui para vocês sentirem.